de largada com o João Cândia. Fala, João Cândia aí. Ótima largada aí da segunda bateria. Quais são as perspectivas aí pra corrida aí, Lucas? Tentar largar na frente e tentar administrar a prova até o final, sem cair, nada. Patrocinadores, Vince Marques, Everton, Léo Preparações, Prefeitura de Saquarema, em nome do seu Senhor, a Fera, e buscar o título de campeão da categoria 80. Aqui, o número 4, Vitor Lopes, Júnior Pereira, falta ainda, o Daniel Nogueira. Meu nome é João Cândia.
sou piloto da 900 graus, da preparações, MX-Tech, Red Dragon e vim aqui na penúltima etapa do Carioca, na cidade de Leandro dos Reis. Eu aqui na corrida, na categoria 85, consegui largar de primeiro, manter a colocação até o final da prova e vencer a bateria. Com os pontos que eu ganhei hoje, consegui ganhar a liderança do campeonato da LMR. Valeu!